muito bom dia! Começando o seu programa de vendas, seu programa que tem nessa alegria, nesse movimento, para você economizar, né? Todo mundo gosta de economia, então a partir de agora, na sua tela, muitos produtos em promoções para você aproveitar e fazer todas as suas compras hoje, sabadão. Quero agradecer a tua companhia, a tua audiência, você dos quatro cantos da cidade. Olha, nós recebemos mensagens dos quatro cantos da cidade, também do interior do Amazonas, Careiro da Várzea, pessoal de Parintins, né, que manda sempre mensagem aqui pra gente, pessoal do Iranduba também, muito obrigado, viu, gente? Obrigado pelo esse carinho. Todos os sábados eu tô aqui, 8h45, 15 para as 9, né, com o programa Aqui Tem. E esse mês é um mês muito especial, é um mês de cuidados, sim, é um mês dedicado a você, mulher, é o Outubro Rosa. E durante esse mês, nós vamos estar dando dicas pra você também, dica de compra, de economia, pra você, mulher, que assiste a nossa programação e também o programa Aqui Tem. O mês é seu, isso, pra você comprar, aproveitar e economizar e ganhar muitos prêmios. Hoje, daqui a pouquinho, estarei ao vivo no Castelinho Materiais de Construção, viu? Que no varejo, no atacado, ninguém vende mais barato, diretamente lá do Santa Etelvina, assim, ó, de ofertas e promoções, ó, pra você comprar, comprar e economizar. Agora vamos começar seu sábado muito bem, tá com a família aí, tá nos assistindo, tira aquela selfie bem bacana agora, manda pra mim, número está na tela pra gente mostrar a tua foto aqui e a foto da sua família. Se os curumins, a guria, assiste o programa Aqui Tem, então manda pra gente que a gente mostra. Eu estou no melhor lugar, viu? Eu estou no meu lugar de compras, porque aqui eu faço as minhas compras, sim, porque o atacadão, gente, você não tem ideia, você que não conhece, você que ainda não veio em uma unidade do atacadão, você tá perdendo, viu? Primeiramente, tem aqui o álcool em gel, tem o papel aqui também para você higienizar as suas mãos, tem também aqui todo o cuidado, né? Não esqueça de trazer a sua máscara, de vir com a sua máscara também, e tem o medidor de pressão aqui, todos os clientes entrando, tá sendo medido aí, ó, a pressão aí, ó, olha aí, ó. É, meu amigo, todos os cuidados, né, pra você e também pra toda a sua família. Agora vamos falar de ofertas, vamos falar de promoções, famílias reunidas aqui no melhor lugar, no seu parceirão. É verdade que aqui é o parceirão? Aqui é o parceirão, é seu atacadão. Olá, você que tá aí no sábado. É isso mesmo, chegou a hora de conferir as ofertas do atacadão, que é o seu parceirão, Emerson. Ele é o homem mais famoso, Renato. Tem ofertas, promoções, vamos dar água na boca pro povo. É isso mesmo, oferta, promoção para você, dona de casa, você que tem seu mercadinho, tem seu restaurante, vem, vem pro atacadão, que é seu parceirão. E olha só o que eu tenho aqui. Você gosta de macarrão, Emerson? Rapaz, uma macarronada é bom demais, né? E ao lado já tem o molho. Exatamente o que eu tenho aqui, macarrão Petian. É isso mesmo, dona de casa, você dono do mercadinho, macarrão Petian de 500 gramas por apenas R$1,85. É isso mesmo, R$1,85, preço mais barato da cidade. Corre pro atacadão, seu parceirão, lugar de comprar barato. Agora dancinha, vem, vem, isso! Atacadão, pode chegar, que aqui tem preço baixo de montão. É isso mesmo, minha amiga, meu amigo, você que tá aí sentadinho esperando aquele almoço, corre pro atacadão comprar arroz barato para você fazer aquele baião de dois por apenas R$3,69. Atacadão, lugar de comprar barato. Atenção você aí, ó, de bares, né? Você que compra em bastante quantidade ou você pro fim de semana, hein? É isso mesmo, você que tem sua distribuidora, você também quer apreciar uma cerveja gelada, corre pro atacadão, tem aí, ó, Itaipava 269 por apenas R$2,19. É isso mesmo, Itaipava 269 por apenas R$2,19. É, meu amigo, minha amiga, aproveite essa oferta do atacadão, que é seu parceirão. Aquela coca geladinha, né, no freezer, na porta da geladeira. É isso mesmo, essa Coca-Cola lata 350ml é a de 350ml por apenas R$1,89. É isso mesmo, você paga barato na cerveja, você paga barato no refrigerante também, R$1,89. Vem comprar, vem economizar. É claro, o Renato tá aqui hoje, sábado, te aguardando, te esperando, corre! Corre, vem, vem pro atacadão, seu parceirão! Agora segura aí que tem mais ofertas e promoções pra você! Pode chegar, que aqui tem preço baixo de montão. Quem tá nos assistindo agora tá dizendo: Renato, mas tô sem dinheiro, como é que eu faço?
Cartão Atacadão, meu amiga, meu amigo, é isso mesmo, olha só, Cartão Atacadão aqui para você, é prático, rápido e fácil, procure uma das nossas operadoras de cartão com seu CPF e RG, é feita uma breve análise de crédito, aprovou, o cartão sai na hora, Emerson. Que maravilha, oportunidades também, né, para você fazer as suas compras, você que tá me assistindo agora, tá sem dinheiro, vem para Atacadão, peça o seu cartão e comece a comprar. Exatamente, o cartão já sai com crédito, não tem essa de você esperar 30-45 dias para chegar em casa, o cartão sai na hora, vem pro Atacadão, seu parceirão, economizar e também você, dono de mercadinho, venha lucrar com a gente, Atacadão, lugar de comprar barato. Vem, vem, que vende tudo no Atacadão, pode chegar, que aqui tem preço baixo de montão. Vem, vem, que tem de tudo aqui no Atacadão. Como é a musiquinha? Vem, vem, que tem de tudo no Atacadão. E é cantor também, senhoras e senhores. Que preço é esse? Que oferta é essa? É isso mesmo, você que tem sua bomboniere, nós estamos no mês de outubro, já iniciando o mês de outubro, nós estamos no Festival de Biscoitos e Guloseimas e Doces do Atacadão. É isso mesmo, vem aqui pro Atacadão, porque olha só o que eu tenho aqui, chiclete Plutonita. É isso mesmo, você é dona de bomboniere, chiclete Plutonita por apenas... É isso mesmo, dona de casa, por apenas R$ 3,79. É, meu amigo, minha amiga, R$ 3,79. Você não pode perder esse chiclete aqui por apenas R$ 3,79 nas lojas do Atacadão. Tem unidades aqui. Eu estou aqui no bairro de Educandos, mas também temos ali na Avenida Grande Circular. É a Grande Circular na Zona Leste? É isso mesmo, na Avenida Grande Circular, na Zona Leste. Ali nós temos uma loja pronto para atender também a Zona Leste. Tem também lá na Cidade Nova. É isso mesmo, Cidade Nova, ali na Max Teixeira. E aqui na Leopoldo Pérez, no bairro Educandos. Aproveite essas ofertas nas lojas do Atacadão. E tem mais, Emerson. Tem mais, tem muito mais ofertas para vocês. Você só tem essas ofertas? Claro que não. É um mundo de ofertas hoje, sabadão. Mostra pra gente. Olha só, meu querido, minha querida, continuando falando sobre bombom Big Big, de que vira chiclete. Ele é pirulito e chiclete, é isso mesmo, por apenas R$ 5,99. É isso mesmo, dona de casa, R$ 5,99 para você comprar pra garotada. E também você, dono de bomboniere, aproveite. Biscoito antenados de 120 gramas. Temos nos sabores de chocolate e morango por apenas 79 centavos. Já viu mais barato que isso em Manaus, Emerson? Nunca vi, só aqui no Atacadão você vai encontrar essa oferta aí, promoção. Tô falando que aqui é barato, eu tô falando pra você. Então vem pra cá, vem comprar. Biscoito Balduco recheado de 140 gramas por apenas 99 centavos nos sabores chocolate e morango, Emerson. Eu tenho também biscoito wafer. Gosta de wafer, Emerson? Claro, é bom demais. Chega, derrete na boca. Tem aqui, ó, biscoito wafer de Balduco também por R$ 1,49. Só isso? Somente isso. Pelo amor de Deus, tá barato demais, gente. R$ 1,49 de 140 gramas aqui nas lojas do Atacadão. Aproveite você, mercadinho, você, dona de casa. Vem pro seu parceirão, vem pro lugar de comprar barato, Emerson. Vem, vem, que vende tudo no Atacadão. Pode chegar, que aqui tem preço baixo de montão. Venha pro Atacadão, biscoito Marilã Nordeste de 400 gramas, biscoito creme cracker, R$ 3,15, é isso mesmo, por apenas R$ 3,15. Mas também não tem só isso não, Emerson. Tem mais ofertas e promoções pra você. Você gosta de biscoito de bolacha de motor? Rapaz, eu vou te falar, esse é famoso, esse é delicioso. Conhecidíssimo aqui no Amazonas, o Papaguara por apenas R$ 2,99 de 400 gramas, é isso mesmo. Biscoito bolacha de motor com cafezinho que é bom também, R$ 2,99. Vem pro Atacadão, Emerson. Olha aqui, biscoito, nós temos aqui biscoito rosquinha Micos, vários sabores, tem de coco, tem de leite, tem aquela tradicional, tudo por apenas R$ 2,69, Emerson. Vem pro Atacadão, Emerson. É assim, parceirão. Parceirão é seu, é o Atacadão. Vem, vem, que vende tudo no Atacadão. Pode chegar, que aqui tem preço baixo de montão. Biscoito Maisena Marilã por apenas R$ 3,99. É isso mesmo, R$ 3,99. Biscoito de 400 gramas para você aproveitar. Que maravilha! Lembrando que essas ofertas e promoções são válidas para hoje, não é isso?
Exatamente, começando hoje aí até o dia 12 de outubro, festival de biscoitos, doces, balas, guloseimas. Olha o tamanho do corredor que tem aqui. Tudo isso para você, dona de casa, comprar para o teu filho, para levar para a escola, dividir com os amigos, para você que quer revender, para você que tem seu mercadinho, quer aproveitar, abastecer a sua área de biscoitos, doces e balas. Vem pro Atacadão, que é o seu parceirão, Emerson! Vem, vem, que tem de tudo no Atacadão. Pode chegar, que aqui tem preço baixo de montão. Olha o que nós temos aí, ketchup Quero, é de 200 gramas, o ketchup Quero de 200 gramas por apenas R$1,99. É, minha amiga, meu amigo, corre para as lojas do Atacadão, R$1,99, Emerson. Ervilha em lata de 170 gramas por apenas R$1,69. É isso mesmo, meu amigo, nas lojas do Atacadão por apenas R$1,69. Aproveite essa oferta, Emerson. Pode chegar, que aqui tem preço baixo de montão. Horário de funcionamento: de segunda a sábado, das 7 da manhã até as 10 horas da noite. No domingo, amanhã, das 8 horas da manhã até as 18 horas. Vem pro Atacadão aproveitar o festival de biscoito, aproveitar todas essas ofertas anunciadas e tem muito mais. Então vem, vem, vem pro seu parceirão. Tem um telespectador mirim, ele é o número um nosso. Qual é o nome dele? É, tem o Tony e tem o João. Pronto, aos dois, Tony e João. Aquele abraço, meu amigo, boas vendas, ótimos negócios nesse fim de semana. Hoje, sabadão, amanhã, domingo e durante a semana inteira. Até porque esse mês é o mês rosa, mês outubro. É isso mesmo, mês outubro rosa. Não esqueça de fazer sua prevenção contra o câncer de mama. Você, mamãe, você que tem aí titia, vovó, vá para o médico, faça a sua prevenção. E o Atacadão apoia o mês outubro rosa. Atacadão, lugar de comprar barato. Obrigado, meu amigo. É o seguinte, você é um dos homens assim que gosta de fazer aquela cozinha, cozinhar, gosta de decorar a casa, tu gosta? Gosto de cozinhar, eu gosto de cozinhar. Casa bonita, perfeita, decorada. É bom. Eu gosto de cozinhar, decorar a casa, arrumar, deixar tudo arruminho, arrumadinho, é muito bom. Então pronto, então fica aqui comigo que daqui a pouco eu vou dar uma dica muito bacana pra você diretamente da loja Variedade Salmo 91. Já, já, a gente volta!